O que a Bíblia está trazendo para nós como ensinamento quando ela descarta as pessoas tímidas da salvação? Quando nós buscamos de uma maneira mais profunda, quando nós estudamos um pouco acerca desse texto, buscamos o seu real sentido, logo nós acabamos por descartar não uma pessoa meramente fechada em si mesma ou de pouca conversa, porque se de repente você é uma pessoa de poucos amigos ou de poucas amigas, será que por isso você deixará de salvar a sua alma, mesmo estando na igreja servindo a Deus? E se você é daquele que tem vergonha de ter ou receber oportunidade para dar uma palavra, para ler um versículo, cantar um hino e até mesmo pregar ou dirigir o culto, será que por isso, por esta timidez, você acabará ficando de fora? Me responda uma pergunta. Se você for aquele tipo de pessoa que, além de falar pouco, fala baixo, é totalmente tímida, perderá a salvação? E se você for daquele tipo de pessoa bastante discreto ou discreta, que fica mais na sua, não é de muito se apresentar, não gosta de se aparecer, gosta de ficar mais observando e ajudando dentro da sua maneira de servir e ajudar na obra de Deus, será que por isso ficará de fora? Quando nós buscamos o real sentido desse texto, logo acabamos descobrindo que nada disso vai impedir de você entrar nas mansões celestiais. Nada impedirá a tua salvação. Até porque Apocalipse 21:8 se refere a uma palavra grega, e a palavra grega é deilos, ou deilos, que significa medo, significa pessoa covarde, pessoa medrosa, ou seja, aquele que tem vergonha de assumir que verdadeiramente é uma serva ou um servo de Cristo. A Bíblia diz que aquele que se envergonhar de mim e das minhas palavras diante dos homens, esse será envergonhado diante de Deus e dos seus santos anjos. É a Bíblia que diz isso. O que eu estou tentando fazer você entender é que nós precisamos ter cuidado para não estarmos sendo servos meramente de aparência. É isso. Pessoas que servem a Deus dentro das quatro paredes, porém da porta para fora são verdadeiros hipócritas, são verdadeiros anônimos. Ninguém nunca desconfiou que ele é um servo de Deus, que ela é uma serva de Deus. São pessoas, essa timidez aqui, nessa colocação, ela está associada a uma covardia, a um medo, a uma indecisão. A pessoa que está com 20, 30 anos na igreja, mas ainda está em cima do muro. Quando a Bíblia traz essa palavra grega falando acerca dos tímidos, ela está falando de alguém que entrou no evangelho, mas o evangelho não entrou nele, não entrou, de alguém que aceitou Jesus como salvador da sua alma, porém não aceitou Jesus como Senhor, porque muitas pessoas, isso é notório, isso é evidente, não podemos esconder, muitas pessoas servem a Deus com medo de ir para o inferno, mas não servem a Deus
é ingratidão, não serve a Deus como verdadeiramente a Bíblia nos orienta, em espírito, em verdade, em sinceridade, em amor. Esta é a explicação acerca dos tímidos. Você é uma pessoa tímida?